Olá, galerinha, bom dia. Tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje vou estar fazendo mais uma florzinha vindo do canal da Sandra Monteiro com a fita número 2, né? Com o número 2. Viu, gente? Eu vou estar fazendo passo a passo para vocês e vou estar ensinando, tá bom? Então, gente, eu vou estar ensinando você fazer, que minha filha que tá segurando, vocês dobram desse jeito, ó. Vocês pegam essa parte aqui, faz assim, ó, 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 vira assim, ó. Ó, ficou assim, né, gente, ó. Ficou. Aí vocês vêm aqui esse e desce para baixo. Ó. Aí você vem, dá uma ajeitadinha aqui, né? Pra não ficar torto. Ó. Vem, ó, pra não ficar torto. Ó. Viu, né? Aí depois vocês vêm, faz isso daqui, ó. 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 Vem, faz isso daqui, deixa certinho e faz e sela, ó. Ó. Sela pra não soltar. Ó, gente, viu? Ó, vocês vêm. Vamos fazer outro pra você ver. Vem assim, ó. Esse pedaço tem 11 centímetros, viu, gente? Ó, vocês vêm aqui, ó, faz isso, ó. Olha aqui, ó. Faz isso, né? Aí vocês vêm aqui desse lado assim, ó. Ó, faz isso, ó. Vira, ó. Põe aqui atrás, certinho, ó. Ó. Tá vendo, né, gente? Ó, certinho. Vocês viram, certinho, coloca, ó. Ó, né? Vai ficar esse, ó. Aí vocês vêm esse daqui e desce. Ó. Dá uma ajeitada, ó. Aí vocês vêm aqui. Ó. Faz assim, ó, ó, ó. Viu, galerinha? Eu vou continuar fazendo aqui, depois eu volto para mostrar para vocês como que ficou, tá bom? Se vocês gostou, se inscreva, viu, gente? Deixa aquele like, compartilha para estar me ajudando no canal, viu? No fortalecimento do meu canal. Tem que selar 11 centímetros, viu, gente? E também pode deixar um comentário aí dizendo o que que vocês achou, tá, galerinha?
Deixa certinho aqui, ó, atrás, ó. Aí vocês descem aqui, ó. Deixa aqui atrás. Aí vocês vêm, faz assim e sela. Ó. Viu? Fazer mais outro. Aqui atrás, ó, vem com esse, desce aqui também, faz assim para ver se tá tudo ok, né? Vocês vêm, ó, vem aqui, dobra para dentro, vem, sela. Viu? O último, gente, é 10 pétalas, tá bom? Vocês vêm aqui, ó. Vira. Ó, desce aqui. Vem aqui. Aí, gente, vamos começar, né, na flor. Vamos alinhavar certinho, né? De vez em quando sai, fica assim, ó, vocês voltam aí. Olha como tá ficando. Então, gente, eu aprendi com a Sandra, o canal Sandra Monteiro. 10 pétalas. Olha que lindo! Amei, tô amando essa flor. Gente, ignora os cachorros. Olha que linda que ficou. Olha que linda que tá ficando. Olha que linda, gente. Olha como está ficando, ó. Viu, galerinha, como que está ficando? Ó, atrás. Viu, que lindo, que show. Então, agora nós vai cortar o fio, né? Para colocar aqui no fundo. Vamos ver. Moedinha de 10 de R$ 1, né? Cortar certinho, né, gente? Como que ficou? Viu?
Aí eu vou lá dar uma seladinha aqui, só pra ficar redondinho, bonitinho, né? Ó. Ó, que bonitinho. Agora eu vou e passo uma cola de silicone. Não. Cola quente, né, galera? Ó. Aqui atrás, né? Pra ficar show, né? Ó. Olha atrás. Que lindinha. Olha, galerinha, tem esse daqui para estar colocando aqui. Tem essa pérola. Tem essa. Eu acho que vou estar colocando essa pérola, viu? Põe um pouquinho de cola aqui no meio, né? Vou estar colocando essa daqui. Ó. Olha, gente, o que vocês achou? Olha que linda. O que que vocês achou? Se vocês gostou, se inscreva, deixa aquele like, compartilha. Tá bom, galerinha? Tchau, até o próximo vídeo.